Salve galera, firme, tudo bem com vocês? É isso aí, manos e minas, ergam suas mãos para o alto e vai! E diga hip, hip, urra, digam hip hop, the hip, urra. É isso aí galera, estamos mais uma vez no canal Blind Tech Acessibilidade BR, meu nosso canal, moro? Meu nome é Rodrigo, meus amigos me chamam de RA, certo? Mais uma vez com vocês, pode acreditar, moro? Vamos que vamos, felicidade e alegria, esse é o lema, Deus no coração, e vamos seguir em frente na missão, moro? É isso aí pessoas, hoje galera, estarei falando uma parada bem bacana como sempre, certo? Mas antes de tudo, depois de mais nada, aqui no canal Blind Tech Acessibilidade BR, deixe o seu like, aquele joinha da hora, compartilhe com seus amigos o vídeo e também nas suas redes sociais. Você que não é inscrito, pô, inscreva-se aí, brother, tá perdendo tempo, mano. Acione o sino de notificações para receber todo o conteúdo, moro? É isso aí. E outra coisa, assista o vídeo até o final, sacou? É isso aí. Hoje, galera, é mais um vídeo da série Temas de Efeitos Sonoros para o leitor de tela G-Show, moro? Hoje estarei falando do tema de fliperama, é isso mesmo. É o tema Pinball Fliperama anos 80. Pô, quem é dessa geração dos anos 80 aí, sabe do que eu tô falando. No computador, hoje em dia, tem esse joguinho Pinball. Né, quem tem computador sabe do que eu estou falando. Se você procurar também na internet, até no celular mesmo, nas lojas da Play Store, não sei se no iOS tem também, você acha, né, esses joguinhos pinball. Beleza? Falei demais? É isso aí. Então, galera, estará no servidor, na loja de recursos adicionais do G-Chuta. Opa, estou mandando mensagem aqui. Estará lá nas lojas, ou na loja do recurso adicional do G-Chuta. Só digitar lá é pinball, certo? P-I-N-B-A-L-L, pinball, certo? Ou fliperama, digitou pinball ou fliperama, aí vocês fecham o teclado, façam a varredura da esquerda para a direita e abaixo as sugestões, vocês já vão encontrar ali pinball, sacou? Aqui na descrição do vídeo abaixo também deixarei o link, para quem quiser só clicar aqui na descrição, baixar, clicar e também fazer a sincronização, também funciona da mesma forma, certo? Eu já estou com ele aqui. Eu nem desinstalei, eu já estou com ele aqui funcionando. Ó, fazer a varredura da esquerda para a direita. Resultado da pesquisa 4. Estou com a voz da Gabriela. Mais opções. Ó, a varredura é esse barulhinho. Resultado da pesquisa 4. Aqui, ó, menu principal. Eu vou até as configurações de feedback para mostrar para vocês, ó. Fazer o L na tela. Menu principal. Configurações do G-Show. Aqui, ó, configurações de G-Show, 2 toques. Configurações de feedback. Configurações de feedback, 2 toques. Configurações de feedback. Aí vamos aqui em temas de som. Navegar. Configura. Feedback sonoro. Volume do tema de som. Temas de som. Você clicando aqui, 2 toques. Temas de som. Aí é só procurar aqui, né? Vamos procurar aqui o fliperama. Pinball Fliperama anos 80 Blind Tech Acessibilidade BR marcado. Aqui tá marcado, certo? Se vocês não tiver marcado, só dá 2 toques, pronto, ele já funciona. Eu vou marcar outro aqui, ó. Moonwalker Game. Blind Tech Acessibilidade BR. Temas de som. Marquei isso aqui que eu tenho, que é o Moonwalker, né, do Michael Jackson. Aí vou trocar. Moonwalker Game. Temas de som. Temas de som. Agora eu vou escolher aqui o Pinball Fliperama. Temas de som. Pinball Fliperama anos 80 Blind Tech Acessibilidade BR não marcado. Aí 2 toques. Temas de som. Aí já fez um barulhinho. Cheio de efeitos sonoros, né? Do antigo Fliperama, né? Pinball. Certo? Aí feito isso, só voltar uma tela. Configurações de feedback. E se deliciar. Caso vocês queiram baixar, não precisa ir em recursos adicionais, né, fazer todo aquele giro, né? Vocês clicam aqui, a configuração de feedback. Configurações de feedback. Passa a varredura da esquerda para a direita. Navegar. Configurações. Feedback sonoro. Volume do tema de temas de som. Pinball Fliperama anos. Gerenciar temas de som. Download de temas de som. Aqui, o download de tema de som. Clica aqui. Então, é só vir aqui. Fazer aquele trâmite, digita aí pinball, nem precisa digitar pinball, pimba, P-I-N, P-N-B, fecha o teclado e aí clica, né, no efeito sonoro, beleza? Feito isso, só brincar aí, ó, vou mostrar pra vocês aqui, ó, o gesto de voltar. Configurações, tela em Pathfinder. Aí vocês, eu vou aqui no primeiro item da tela. Shop e lojas compras online. Pathfinder. Esses efeitos sonoros de rolar para cima e rolar para baixo. Clicar aqui na lista de aplicativos.
Resultado da pesquisa. APK Editor Pro. Vou rolar pra baixo, ó. Sim. Agora eu vou rolar pra cima. Resultado da pesquisa. 4. Legal, né? Voltando a tela. Tela API Finder. Quando volta a tela faz aquele barulho. Pá, pá, quando você puxa. É tipo como se fica uma bolinha encaixada numa fileira. Você puxa um botão com a mola e solta. Daí ele faz esse barulho aqui, ó. De troca de tela. Vou escolher aqui o WhatsApp. WhatsApp Business. Ó, vou clicar e fazer o barulho. WhatsApp. Ó, da hora, né? Então é isso, certo? Vários efeitos pra vocês aí. Desligando, ligando também o celular. Na tecla Power faz um efeitinho bacana. Colocando o dedo aqui na tela faz um efeitinho bacana. Nível da bateria em 55%. 2 bar, Bluetooth, 2 bar, notificação do Vavilet. Aplicativos usando o Vavilet. Nova conversa. Então é isso, galera. WhatsApp Business. Tamo juntão aí, se deliciem com o efeito pinball, né? Um fliperama aí, os seus gestos do leitor de tela G-Show. Até o próximo tema aí. Vamos que vamos. Blind Tech Brasil, o meu nosso canal. Fiquem com Deus. Blind Tech Acessibilidade Brasil.